Jornal do Almoço. Oferecimento. Tordilho Alimentos. Faz tudo pra você. Comel Soluções de Engenharia. E Unicred. Você é único. Você é Unicred Integração. Pelo que você brinda? Eu brindo pelas amizades, né? Pelo encontro das famílias. Eu gosto de brindar muito pelas minhas conquistas. Eu brindo pela saúde, né? Eu tô com 70 anos, eu tenho que brindar todo dia. O brinde é um hábito que nos acompanha há muito, muito tempo. Acredita-se que na antiguidade erguiam-se os copos aos deuses ou santos para louvar. Nos embates entre guerreiros, já selou acordos. Na história, se estabeleceu uma maneira de mostrar confiança, um símbolo de força e um gesto de elegância. A tradição se espalhou pelo mundo todo. Acompanha momentos importantes das nossas vidas até hoje, como uma forma de celebrar. Mas será que precisa de motivo para brindar? Eu brindo, sim, até sem motivo nenhum. E não precisa mesmo. E é isso que nós vamos mostrar. Hoje o Jornal do Almoço subiu a serra. Viemos à terra do vinho e convidamos você para um brinde. Queremos que você perceba nas pequenas coisas que há sempre motivos para comemorar. A gente brinda para comemorar nosso casamento, nossa vitória, nossos filhos. O brinde é para ter saúde, estar bem, estar em família. Pela vida. Eu diria pela vida, todos os momentos são importantes e, acima de tudo, estarmos aqui é uma dádiva. Pela realização dos meus sonhos, pelas conquistas diárias, né, que a gente tem que dar muito valor a isso. Seja no tilintar dos cristais ou no simples toque do material mais simples. Nesse sábado, o nosso programa é um convite para encher os copos e taças e transbordar os corações. Pela felicidade, por tudo, tudo de bom. É alegria, prazer de viver. Eu brindo pelo amor. Fique com a gente e participe desse brinde super especial. Direto dos pavilhões da Expo Bento e Fenavinho, nosso convite é para juntos fazermos Tim-Tim. Olá, bom dia! Que alegria estar com vocês nesse sábado em mais uma Fenavinho, gente! Tô chegando aqui de carona com o Taçavinho, muito obrigada! Gente, ele é o mascote da Fenavinho, vem pra cá comigo! E ele representa o deus Baco, que segundo a mitologia romana, era o deus do vinho. E ele me trouxe nesse veículo aqui, gente, que é uma carriola muito usada na produção de vinhos. Hoje, gente, nós vamos mergulhar nesse mundo dessa bebida milenar, que é super importante para a nossa economia, movimenta mais de 5 bilhões de reais no Brasil. Nós temos aí mais de 16 mil famílias que são envolvidas na produção de uva, na produção de vinho. São 1000 vinícolas no país e quase metade delas estão aqui na região da Serra. Então nós vamos falar sobre a produção de uva e de vinhos que resultam em produtos únicos nessa região. Nós vamos falar do futuro da indústria do vinho e vamos ensinar você a harmonizar diferentes vinhos com a gastronomia, ou seja, com pratos da região, o que que combina? Qual vinho combina melhor com qual prato? E quem vem me ajudar a fazer tudo isso é a Shirley Paravise, apresentadora do Jornal do Almoço aqui na região, que mais uma vez está nos acolhendo com muito carinho. Obrigada, Shirley! Bem-vinda, Cris, mais uma vez aqui na Serra. Um bom dia a todos que nos acompanham. Além de falar dos encantos do mundo do vinho, a gente vai falar também sobre Expo Bento, uma das maiores feiras multissetoriais do país. Quando começou lá na década de 1990, eram 150 expositores. Agora são 400 expositores. No ano passado, a Expo Bento movimentou 40 milhões de reais em negócios. E a expectativa este ano é movimentar 45 milhões de reais. Estaremos ao vivo lá nos pavilhões, mostrando tudo o que está sendo comercializado e, principalmente, dando dicas para você aí de casa, como esses produtos podem ser usados.
casados. Cris. Tá certo, Shirley. E além de mostrar pra você todas as atrações da Expo Bento e da Fena Vinho, nós também vamos deixar você super informados com o que acontece nesse início de fim de semana. A Júlia Perac tá lá no nosso estúdio em Porto Alegre e agora traz os destaques pra gente. Bom dia, Júlia. Oi, Cris. Bom dia. Olha, gente, por aqui tem um evento que reúne uma galera que gosta da cultura geek. Pop coreano, games, animes. E pra quem precisa de atendimento médico, a gente conta quais os postos de saúde estão abertos hoje na capital. E claro que a gente tem também os destaques do esporte com a Kelly Costa, Kelly. É isso. Oi, Júlia. Muito bom dia pra todo mundo. Olha, a rodada super importante do Campeonato Brasileiro, sim, minha gente. Sim, nós também. Amanhã temos gaúchos em campo contra cariocas. O Inter recebe o Vasco do ídolo colorado Abel Braga no Beira-Rio. E tem outro grande reencontro no Maracanã. O técnico Renato Portaluppi volta a ficar frente a frente com o Flamengo, no jogo que pode fazer o Grêmio vice-líder do Brasileirão. Daqui a pouco eu volto, Julia. Combinado, Kelly, tudo isso daqui a pouquinho. E Cris, a gente sentiu falta aqui do Marco Matos, cadê ele? Pois então, Júlia, eu acho que o Marco Matos dormiu demais, perdeu a hora, mas eu tenho certeza que ele vai dar um jeitinho para chegar aqui no nosso programa a tempo aí de aprontar as dele aqui, né? Vocês viram que lá no início do programa eu sugeri que todo mundo fizesse um brinde, né? Mas é isso mesmo, gente. Olha só, você que tá aí em casa, pegue uma taça, convide a sua família ou seus amigos para fazer um brinde, fotografe e mande pra gente no nosso WhatsApp, que tá aí na tela. É o 51993-8855. E ao longo desse programa, a gente vai mostrar essas fotos, tá bem? Então, vamos fazer um pequeno intervalo. Em 30 segundos, estamos de volta.